ajuda muito ao ataque. E aqui vem o Sport, a jogada ensaiada. Passou a bola, Cordeiro dentro da área, fez o cruzamento pra fora. Vitor, ela chega aqui na esquerda, Ketson, soltou no Cordeiro, clareou, limpou o Vitor, jogou lá dentro, espalmou. Natal, camisa número 6, lateral esquerdo da equipe do Náutico. E quem desce a lateral esquerda do Sport é o Cordeiro. Tocou pro Cordeiro. Fernandinho. De novo com Cordeiro. Ele avança. Tentou o toque pro meio. Avançando a equipe do Sport, Luiz Henrique.
um passe pro Cordeiro. Mais um cruzamento, vai ter um complemento pro... Cordeiro, trabalha com o Diego.